da gente, da turma do Marcelo Moreira, lá de Senador Canedo. Ué, tô esperando subir. Eu sabia que era vocês. Na hora que nós tá esperando vocês. Olha, suadinho. Cadê o boné, moço? Esqueci tudo dentro do carro. Fui olha, gente, tomando sol na careca. Não tô aqui. Pega na minha sacuda, tudo bom? Tô só o cabelo, eu tô jóia. Olha, ó. Friozinho chegou aí essa noite, tá tudo embaçado. Tá aí o Marcelo cumprimentando a Jô. É o quê? Vou pegar pro carro. Aí o cara. Tá aí a Ducélia, a mulher da boca da onça, tava esturrando lá ontem, viu? Tava lá, e agora a Jô escutou de cá. Ela falou assim, você vai junto pra você ficar lá, foi só se for ficar um comigo, senão não vou não. Lá onde eu mostrei pra vocês também tá bem fechado. Lá é o lugar onde ela esturra. Ah, pra quem gosta de areia é, mas aqui também depois vocês olham ali, ó. Vamos lá agora olhar. Senhorita Alessandro. E aí, senhorito Gabriel? Como é que você tá, cara? Bom, tava fazendo a barba ali, eu saí até meio assim de qualquer jeito. Mas não vai pular com a canoa? Que aí pula já hoje, se não der, nós volta lá pra cima, lá onde nós vimos lá também. Aquele primeiro que vocês deu uma limpada lá, lembra? Quando vocês deram mexida lá? Eu tô achando que melhor. Melhor, né? Ué, nós vamos pular. Se eu ver que não compensa, a gente volta pra aquele que vocês mexeram lá já. Uhum. Que nós olhamos lá agora também. Então vamos deixar, gente. Vamos deixar eles escolher o lugar deles. Aí tem pra cima, tem pra baixo, o mosquito tá me comendo. É, tem muito? Nossa. Até que esse ano não tem igual o ano passado. Vamos lá, moçada, vai descer. E você, como é que você tá sem camisa? Uai, eu tava ali cortando cabelo, fazendo barba. A Jô falou que você tá. Por isso que eu tô tão à vontade assim, ó. Isso que vem, mano. Vai lá, pega ali. Ó, vou passar aqui, cuidado pra mim não jogar lá dentro. Bora lá, gente, pra eles escolherem ali, olhar o bico aqui, ó, às vezes vai ser vizinho nosso. Você tá vendo que aqui já tá alto, né? Aí, gente, ó, o antigo acampamento da Dona Bete. Então aqui tem um espaço que vai ficar daqui uns dias no sol por causa do sarã. Essa árvore aqui, ó, ela dá uma sombra boa nos dias que a gente chega, mas é rapidinho. As folhas caem, quando é aqui no mês de agosto, as folhas caem tudinho, fica só as varas. Aí acaba a sombra. E aqui não vai demorar muito pra essa cair. Mas a visão é boa, né? E aí? Tá, minha amiga. Aqui, Marcelo. Tudo bom? Além de joia. Ô, mulher. Uma armoça, mas... dificuldade pra descer dessa canoa. Por quê? Me atolei tudo lá. Mas... Eixe, mal pau jogou vocês no bar. Não, não tem não. Você pega a enxada e rapa. Mas aqui tá fácil, tá. Só que daqui um dia cai tudinho, sabe? Olha, isso aqui tem muita sombra. Vamos deixar eles escolher aqui, gente. E depois nós voltamos aí com mais vídeo. Vamos deixar o pessoal se ajeitar, né? Chegada é sempre tensa, cansativa. Você vai sair no Brasil inteiro, viu, Mila? No mundo inteiro. Aí é o que dá audiência tudo quanto é jeito. Tem mais de lá. Alessandro Duda do Nascimento. Aí manda, viu? Cadê a corda? E eu mais a Jô vai pegar o pintado para nós jantar hoje. É eu, você, Sandra e Roberto. Pronto, acabou. Thank you.
gelada, né, João? Uai, com certeza. Às vezes vocês acharam. Os pratos de geladeira estão limpinhos, mas está caindo um pozinho. Ainda bem que tá ali só filmando, passando os vídeos, cada um mais bonito que o outro. É, ué, mas tem que ser. Aí, gente, ó, a Jo já fez a janta, que é o almoço do pessoal, é janta aqui, ó. Aí, Mila. Bora pegar o rango. Almoço para eles. Finalzinho de tarde, a luz já tá até ligada, ó. Boca da noite. O sol acabou de esconder ali. Foi uma comidinha bem rápida, né? Arroz com bife, feijão cozido temperado na hora. Senta aqui, senta aí mesmo. Não é rede não. Rede tem a noite toda pra dormir. Tem que fazer comida pra quem tá chegando, porque o pessoal chega nesse horário sem montar acampamento, sem cozinha. Aí é muito bom quando tem uma comidinha prontinha assim pra gente na chegada. Aí hoje eles devem dormir mais cedo, descansar, e amanhã o pessoal continua montando acampamento.